Bom dia, meu nome é Luiz Antonique e eu apresento semanalmente uma análise do Boletim Focus do Banco Central do Brasil. Esta é a terceira semana que os empregados do Banco Central do Brasil estão de greves, então, para o seu azar, o mercado financeiro está totalmente perdido, sem previsões do que pensam os principais economistas sobre a economia do Brasil. A bolsa na semana passada teve uma queda, praticamente 2%. Essa semana, acredito que a tendência da bolsa é de queda ainda, e então essa semana nós vamos ver a bolsa oscilando aqui em torno de 116 mil pontos, caindo um pouquinho, subindo um pouquinho, mas deve ser o que vai ficar com a bolsa. A inflação, como você sabe, ela está acumulada em 11,30%. A perspectiva agora para o mês de abril é alguma coisa em torno de 1% novamente, o que deverá elevar esse 11,30 aqui para alguma coisa entre 11,60, 11,70. Como você sabe muito bem, o que tem pesado muito aqui no Brasil, na bolsa, é o item alimentos, por conta dessa seca que nós tivemos. Também a guerra na Europa acabou por elevar o preço das commodities e principalmente dos combustíveis. No caso dos combustíveis aqui no Brasil, como você pode ver aqui, ó, preço dos combustíveis em países emergentes, o Brasil e a Turquia estão liderando as maiores altas. Acontece, né? Aquilo que você sabe muito bem, a Petrobras, ela não faz os preços baseados nos custos, ela faz o preço baseado na bolsa internacional. O que que vai acontecer? Isso só vai subir de uma maneira desmensurada e vai trazer cada vez mais problemas para a população brasileira. Você pode ver também que nos países avançados, aqui em especial na zona do euro, aqui na zona do euro são duas causas, uma é o gás e a outra é o petróleo. Também os preços da energia têm se destacado por uma alta bastante grande. Aqui no Brasil, como eu falei para você, nós temos o preço dos alimentos e o preço da energia. Eu tirei um exemplo aqui nos Estados Unidos. Se você pegar os quatro os itens mais importantes, você pode ver que os alimentos e a energia, é claro, principalmente a energia. Olha só, a energia lá nos Estados Unidos aqui subiu alguma coisa entre 32% nos últimos 2 meses. Para eles é um índice inimaginavelmente alto. E isso para nós aqui, como a Petrobras vai manter essa política, ela não vai abrir mão dessa política, vai acontecer que nós vamos nessa esteira aqui, e também a inflação com essa vai continuar com essa tendência de alta, e que você pode ver aqui, por exemplo, pegando desde março de 2021 até março de 2022, então 13 meses, né, só sobe. Apenas sobe. Aqui espera-se para esse mês de abril uma pequena queda na inflação, e que essa queda ainda significa muito. A inflação do IGPM, como o IGPM é altamente afetado pela alta do dólar, ele é altamente influenciado pela alta do dólar e também pelos preços das commodities, como soja, milho, arroz,
minério de ferro e petróleo, e esses itens estão subindo, também é esperado que o IGPM se mantenha aqui por volta da casa do 1,5% para esse mês de abril. As previsões para o PIB, elas estão variando muito, mas para esse ano de 2022, o que eu tenho percebido essa semana é que o mercado está falando em alguma coisa em torno de 0,3%, o que é um nível ridículo aqui para o nosso país. Certamente vai trazer problema para todos. Eu, sinceramente, eu tenho esperança que esse ano o índice seja um pouco maior que esse, por conta das eleições. Você vai ver muito dinheiro sendo injetado na economia. Assim como o mercado também está vendo que esse ano de 2023, quer dizer, o ano que vem, alguma coisa menor do que esse 1,50 que tinha na última previsão do boletim Focus. Os serviços, que significam 70%, 75% do nosso produto, nós já estamos em níveis pré-pandemia, porque você pode ver aqui pela curva aqui, né? Esses aqui são os resultados diante da pandemia. Caiu muito, mas o que vem mostrando é que ele vem gradativamente se recuperando. Então, baseado nisso, eu acredito ainda com uma injeção de dinheiro que vai haver na economia por conta do ano eleitoral, isso deve melhorar um pouquinho. A taxa de câmbio, a tendência para essa semana é uma tendência de baixa, mas eu sinceramente acredito que essa semana, e que vai ser uma semana não curta, mas vai ser uma semana truncada, né? Porque quinta-feira é feriado, vai ser alguma coisa aqui entre 4,70 e 4,65 o valor do dólar. A previsão para o ano de 2022, ou seja, dezembro de 2022, é uma previsão de queda do dólar em cima das perspectivas que nós tínhamos anteriormente. E, por último, a nossa taxa Selic, a taxa de juros. Se a inflação, hoje nós estamos com uma inflação de 11,30, a Selic deve subir agora, no dia 4 de maio, para 12,75, mas dificilmente, se mantida essa inflação de 11,30, que nós vamos ficar com esse 12,75 ou com esse 13. Esse número deve ser um número maior. Não se surpreenda se você, quando o boletim Focus voltar a funcionar, se você não ver esse número bater em 14%, não fique nem assustado com isso. Essa semana eu recebi vários pedidos para repetir esse comparativo que eu faço aqui. Por exemplo, está o CDI dos últimos 12 meses com a poupança de 4,75. Puxa, e por que que nós estamos com 11,75 de taxa do CDI e o acumulado dos 12 meses é 12,78? O que você tem que considerar é que há um ano atrás, ou seja, em março do ano passado, a taxa do CDI era uma taxa muito baixa, era perto de 12. Na medida que o tempo for passando, essa taxa vai subindo para 11,75. E você, se você prestar atenção, você pode ver que todo mês acontece isso, todo mês ela sobe um pouquinho. Outra coisa também que me pediram para repetir aqui é: nunca faça essa comparação entre os. Olha, puxa, então o CDI é melhor você aplicar num CDB que te paga 6,78 do que você aplicar na poupança que te paga 4,75.
muito cuidado com essa comparação. Aqui as razões são duas. Primeiro, se for um banco grande, esse banco grande, ele vai te pagar mais ou menos 80% do CDI. Então, você teria que fazer 6,78 vezes 0,8, que é o que o banco está te pagando. E ainda pior aqui é o seguinte: a poupança, ela é livre do imposto de renda. E o banco e o CDB, ele tem 15% do imposto de renda. 15 é o mínimo, começa com 22,5 em 6 meses, em 12 meses é 20, em 20, até 24 meses é 17,5, e o que ficar, o dinheiro que permanecer mais de 2 anos, ele daí é 15%. Então você teria que multiplicar esse valor aqui por 0,85. Então, eu diria para você que se você fizer essa multiplicação dos valores do CDB com todos esses descontos, o que vai acontecer é que ele vai dar um valor que é capaz de perder para a poupança. Eu estou fazendo a conta aqui, olha aqui, ó, daria 4,61. 4,61. Então, se você aplicar num CDB de um banco grande, o que vai acontecer é que você vai acabar perdendo para poupança. E qual que seria a saída para isso? A saída seria o seguinte: é você aplicar numa corretora, pegar um CDB que te pague. Primeiro, a corretora não vai te pagar 80%, ela vai pagar bem mais, vai pagar 120% do CDI. Então, na verdade, é o seguinte: mesmo descontando o imposto de renda, você vai ficar daí com os 6,78. Puxa, 6,78 é melhor do que 4,75. Então, o CDB só seria bom para você como investimento se você fizesse uma aplicação via corretora, pegando um banco pequeno e não pegando um banco grande. Se você pegar Banco do Brasil, Caixa, Santander, Itaú e Bradesco, essa turma, eles vão te pagar um valor bastante mais baixo do que você conseguiria nas corretoras. Tem mais risco? Tem. Bom, mas banco para quebrar é muito difícil, e depois você tem que considerar que, mesmo que um banco desses pequenos quebrassem, você tem a cobertura do Fundo Garantidor de Crédito. E então a vantagem seria você aplicar num CDB do banco pequeno. Aqui eu queria mostrar uma coisa que eu vivo teimando de falar nisso. Você já deve estar chateado de tanto eu falar nesse assunto, mas você veja o seguinte: duas empresas, a Vale e a Petrobras, foram as empresas que mais pagaram dividendos no ano de 2021. Para você ter uma ideia, a Vale e a Petrobras, elas pagaram mais dividendo, as duas, do que todas as outras 226 empresas que estão na bolsa. Então, a minha crítica qual é? A Petrobras está ganhando um dinheiro inimaginavelmente grande, claro, porque fica praticando esse preço do petróleo do mercado internacional. E aí você, que é uma pessoa mais simples, que não tem tanto dinheiro assim, não é acionista da Petrobras, você não vai ver a cor desse resultado. Esse resultado vai para a conta dos ca grandes capitalistas. E ainda com um detalhe, né, meu amigo, que não vamos esquecer aqui, né? Nós somos um dos únicos países do mundo que não cobra imposto de renda sobre os dividendos. Quer dizer, esse capitalista que tem ações da Petrobras vai receber esse lucro absurdo
feito às custas desses miseráveis, desses brasileiros que têm que comprar o gás de cozinha, que têm que pagar o transporte de ônibus e ainda eles não pagam imposto de renda sobre esse valor. E, por último, eu queria te falar também aqui um número bastante interessante. Você veja aqui o que o fluxo de investidores estrangeiros na nossa bolsa foi muito grande em 2022, né? Porque pensa só no ano passado, que foi um ano talvez um dos melhores na história, que nós recebemos 130 bilhões de reais e esse ano, até março, já deu 70. Quer dizer, é muita grana, essa grana que está acumulada aqui nesses meses, aqui, ó. Então, você veja só que em 3 meses nós recebemos praticamente 70 bilhões de reais e nada é parecido se você olhar o histórico de investidores estrangeiros na bolsa. Mesmo assim, a nossa bolsa ela não decola por várias razões, né? A principal razão é essa taxa de 11,75 que você ganha na renda fixa. Para que que você vai queimar seus neurônios procurando a melhor ação para investir se você pode ganhar 11,75 molinho investindo no renda fixa. Então, meus amigos, essa semana é isso. Muito obrigado, um abraço e até a semana que vem, que esperamos que o Banco Central pare com essa bobagem dessa greve, né? Um banco que tem uma média de salário de 27 mil numa crise dessa aqui, pleiteando um aumento salarial de 27%. Um abraço e até a semana que vem.